Fala galera, beleza? Ó, recebi mais um airdrop aqui, tá? Que ele vai te dar 250, dá uma olhada aqui onde que o mouse tá, na inscrição dessa moeda que o token chama XGAT, tá? XGATE. E mais 100 por referência. Esse site ainda só tá no airdrop, não foi lançado nada dele, tá? Vai ser lançado aí sem data para lançar, deve ser para quando ele completar o número mínimo de usuário. Se eu achar o papel em branco deles, eu posto para vocês. Então vamos fazer o vídeo aí. Então para fazer o cadastro dele, tá? Você vai precisar colocar seu nome, sobrenome, e-mail, telefone, senha, repetir a senha e completar o captcha, beleza? Clicou no cadastre-se, ele vai enviar um e-mail para vocês. O e-mail tem essa aparência aqui, ó. Você vai clicar no botão Valide. Eu estou fazendo o processo dessa forma porque eu já fiz o registro, tá? Acabei de fazer. Não tem muita informação no e-mail, beleza? Só isso aqui. E agora a gente vai para o site. Quando você loga, o site é da Gambly, tá? E aí ele tem essa aparência. Hein, Rodrigo, vamos ganhar dinheiro. Ele não me dá uma cash de saída aí no withdraw, mas ele está falando, ó. Convide seus amigos e receba 100 XGate para cada um deles. Aqui eu já tenho meu saldo, 250 XGate. É da linha da Tron, ó. Tron Link, tá? Só para vocês entenderem. Deixa eu ver se eu tô com a Tron aqui, ó. Tron Link. XGate, RC20, não recebi nada. Então acho que ele vai trabalhar nas duas redes. Só que nesse caso aí, eu tô recebendo pela Tron, tá? Quem não tem, só baixar. Precisar deixar no comentário aí que eu dou o link para vocês. Que mais? Link de referência, muito simples esse cadastro aqui, ó. Aí ele vai falando as minhas atividades atuais, tá? Isso aqui é um site de cassino. Vamos rolar a página aqui, ó. Quando eu fizer minha primeira compra no site, meu primeiro depósito, eu posso usar esse cassino 10 off aqui para ganhar 10% de desconto, certo? Aqui tá mostrando as minhas atividades. A primeira atividade que eu fiz aí foi a inscrição, ó. Status confirmado. Desempenho da semana. Não tem muita informação aqui, tá? A gente vai no saldo agora. Depois eu mostro os dois botões ali em cima. Deixa carregar o saldo. O saldo é praticamente a mesma tela, só que sem a informação do convite um amigo. Depois configuração. Configuração são seus dados, ó, endereço aqui, ó, que você tem e atualização de senha. Acabou, ó, não tem mais nada. Depois eu tenho esse botão, que é o mesmo de configurações, tá? E esse também, configurações. Os dois não mudam. Ó, vamos clicar aqui, ó. Configurações. Tá vendo? O site ainda tá cru, ele não tá pronto, mas tem um airdrop acontecendo aí para quem estiver se inscrevendo. E ó, vamos clicar no rostinho aqui também. Não tem muito o que falar. Essa aqui é uma dica mais para que, se você quiser arriscar, é de graça, né? Pegar esses tokens, vai que daqui uns 6 meses o site está liberado aí, você tem dinheiro para sacar. Agora a gente vai fazer a segunda parte do airdrop, ó. Quase que eu esqueço dessa parte aí, vocês iam ficar sem, ó. Cliquei no link lá, no segundo link que eu vou deixar na descrição para vocês, tá? Vou deixar aqui na planilha também, ó, o segundo link aqui, vou colocar aqui. Hoje está na linha 205. Dei uma atualizada neles, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Os que estão concluídos aí, os que estão abertos, tá? Vamos ver, ó. O Zé é sempre ativo, não tem data de encerramento. Você pode ir fazendo aí para ganhar um X ou dois. Mas vamos pro que interessa. Vamos pro Telegram. Vou clicar no começar. Vou repetir aqui, ó. Vamos gerar o captcha. Então o captcha é 88XBW. Mas vai passar. Passou. Olá, Rodrigo. Clique em continuar. Cada um vale 2 centavos, tá? Então, basicamente, vamos fazer a conta grossa vezes 0,02. 5 dólares só. Pode ser que aumente por ser cassino, né? Já me registrei, vou entrar no grupo, que eu não tenho permissão de entrar no grupo, ó. Eu tô esgotado de permissão. Vamos ver. Ó, permitiu. Vamos ver o canal. Já tenho muito canal. Tem que deletar um canal.
Tô gravando o vídeo aqui pra vocês verem como que é, tá? Porque quando eu tenho que deletar, eu acabo perdendo algum airdrop que no futuro eu poderia ganhar. Então, ó. Entrar no canal. Aí tem o Twitter e retweetar a postagem deles. Depois eu tenho o YouTube. Deixa eu ir carregando aqui que é mais fácil. Canal do inspetor, já sou dele. E o Twitter deles, que eu também já vou estar logado nele, certo? Vamos no primeiro Twitter ali que ele pediu para abrir. Ó, vai a dica, hein? Presta atenção nessa dica, ó. Você vai retweetar. Você vai escrever alguma coisa para poder gerar o link. Beleza? Ó, o link gerado aqui, ó. Vou pegar o link. Copiei. Ou você vem pelo embedded ou incorporar aqui, ó. Tá copiado. Deixa eu abrir aqui. Eu vou dar um like no meu aqui para garantir. Ó. Retweet. Vamos voltar. Você lembra que eu retuitei isso aqui, né? Ó, tá apagado. Então, de qualquer forma, eu tenho que dar um retweeter sem nada escrito. Aí ele acende. Por que eu fiz isso? Porque em alguns Telegrams ele pede o caminho da minha retweetagem e só valida se o retweet estiver aceso. Então eu sou obrigado a fazer duas vezes, entendeu? E aí eu vou o quê? Me inscrever. Deixa eu ver o que ele pede aqui no Telegram, no YouTube. Só se inscrever no YouTube. E ele vai pedir o canal. A gente vem aqui, ó, vai na barra de endereço, copia, deixa eu colar aqui embaixo. E vamos ver o que ele vai pedir a mais, ó. Subscreva-se. Vai pedir um e-mail, né? Não, ó. Esse aqui primeiro é o Telegram. Vamos ver. Depois o Twitter. E o canal do YouTube. Ó, canal do YouTube, você tem que apagar isso aqui, ó. Até uma interrogação. E esse é o canal. Agora o e-mail, para confirmar que eu estou cadastrado no site deles. E ó, tá pedindo a carteira Tron, TRX. Então a gente vai abrir a Tron. Vai copiar. Posso copiar aqui, eu posso clicar na TRX. São sempre as mesmas carteiras, é que nem Ethereum. Ó, receber. É a mesma carteira, tá? Funciona TRX 10 e TRX 20. Então, ó. Só isso. Tá valendo. Estatística. Esse aqui é meu boot. Vou pegar um Bitly aqui que eu tenho. Vou criar um novo. Minimizar aqui. Vou escrever aqui, ó. Telegram. Isso aqui é pra mim. Isso aqui vocês não têm acesso, né? Não sei o link só. Então vou salvar. Isso aqui é só pra eu saber o que que se trata. Copiei. E vou colocar aqui, ó. No segundo link. Pra vocês. Beleza? Não esquecendo que é da carteira Tron, da Ethereum não vai funcionar. Por mais que dê pra fazer uma gambiarra aí, não vai funcionar, tá? As únicas informações que eu tenho, eu não tenho data de airdrop. Deixa eu só validar o grupo de novo, ver se vai ter alguma data, ó, no canal. É importante. Manutenção de 2 a 4 horas. Dia 12 do 11. Eu acho que vai começar a pré-venda hoje, daqui 2 dias, ó. Tá vendo? E aí a gente vai voltar. Ô, Cristo, como eu odeio quando ele faz isso. E vai em grupo, vamos ver grupo. Ainda não aconteceu nada. Tá, mas é mais um airdrop aí que talvez vocês tenham a chance de ganhar. Beleza? Gostou da dica aí? Aquele like, aquele abraço e falou.